pra o cheiro da rosa, o cheiro da rosa. Vou te dizer que o preto é branco, verde é azul. Vou confessar que amarelo é amarelo. Especial estar com esse time, esse pessoal maravilhoso aqui. Cada um deles contribuiu muito para a sonoridade do disco que eu lancei esse ano, que é uma O Contraponto e Fuga da Realidade. Muito, não exagero não, é muito mesmo. Thomas Harris. Vitória dos Santos. Igor Caracas, Guilherme Café. Esse disco foi gravado muito relax, foi muito... Esses caras chegavam no estúdio, a gente... Oh, a música é mais ou menos assim, a gente gravava e tocava com o time que tivesse. E aí... essa temporada é um desafio, é como lidar com essas músicas que a gente resolveu muito bem dentro do estúdio, quer dizer, um ambiente mais ou menos controlado, apesar da gravação não ter sido tão controlada assim. Cada dia a gente está fazendo uma formação totalmente diferente, né? Nos primeiros dias, o primeiro dia foi só com teclados e sopro, o segundo foi só violões, com o Saulo Duarte, o Guilherme e o Negro Léo. E hoje, assim, vocês estão vendo que o lance é percussão. Né? E chama, eu não sei se todo mundo foi no Google olhar por que chama Canções Tardígradas essa temporada. Os tardígrados são os bichinhos microscópicos que resistem a qualquer... Olha, estou vendo que tem um reflexo aqui que eu posso iluminar quem quiser. Desculpa, não vou iluminar ninguém, vou ficar assim. Os tardígrados são os bichinhos microscópicos que são extremófilos. Eles conseguem resistir, sobreviver em situações extremas, seja num vulcão, numa cratera do vulcão, ou a 8 mil, ou no Everest, ou na Antártida, ou, sei lá, no fundo do mar, a 8 mil metros subterrâneos. E a ideia é que essas músicas consigam sobreviver a essas formações bem diferentes aqui. Eu tô achando que essa aqui é a mais fácil de todas, né? Tô muito feliz com o que tá sendo... Assim, como foi o disco, tá sendo muito orgânico. Então vamos seguir aí, e nada vai ser igual ao disco, tá? Faça chuva, faça sol, haja Deus ou haja cão, tu vai morrer. Tem perigo, todo dia tem surpresa, todo dia tem beleza e horror, todo dia tem, todo dia um inimigo, todo dia uma certeza, todo dia uma chance de escolher entre o sim e o não, o céu e o chão, o muro e o vazio.
carvão, o voo e o avião. Tem morrer todo dia. Chama-se Diabim, que é uma canção de ninar que eu fiz para os meus filhos, que hoje estão indo na plateia com mais de 20 anos, ou quase, algum. É ele que riu, ele que riu. Depois, a gente fez Olho, Pele e Coração, que está as duas. Ah, Diabim a gente gravou no disco com a Lena Barulho, que é uma cantora moçambicana maravilhosa. E a segunda foi Olho, Pele e Coração, que é uma parceria minha com Laia, uma cantora cearense, que ela cantou também super bem essa música. E depois essa aqui que eu tentei fazer uma coisa, digamos assim, mais livre, é uma música minha com Juliana Perdigão. E chama-se Yamamoto. A gente não sabia muita relação porque chamava Yamamoto com essa música, né? E aí, na verdade, é porque ela tinha feito a música para um desfile do Fernando Yamamoto. Não tinha nada a ver. Mas aí, a gente viu que Yamamoto era um almirante japonês que comandou o ataque a Pearl Harbor. Era o cara dos aviões kamikaze, né? E, só que a música, a letra já estava feita. Eu fiz a letra sem saber de nada disso. E é coincidências da vida. A próxima música que a gente vai fazer é uma parceria minha com minha companheira Rosane Pavan e Rodrigo Campos.
mata em luar. Nesse momento ela está fazendo uma turnê europeia, está tendo bastante reconhecimento. É uma cantora negra, baiana, ativista. E essa música ela tem uma particularidade, que ela é um samba que eu, salve prova em contrário, acho que é a letra mais curta de samba da história. Ela é um haikai, são 17 sílabas. Thank you.
Deixa quem quiser mentir. Quem não
sou ruim de decorar a letra, viu? Eu tenho que olhar pra cá pra pensar um pouquinho, ah, nesse verso aqui. Meu coração batia sem graça fora do lugar. Corria o mundo pra te ouvir cantar. O tempo me deixou pra trás. E agora eu fico nesse desengano. E tudo que eu não quis eu tenho agora. É que quando eu me distraio eu te Maria da Graça, que chato, que desgraça, sem ideia de onde ir. Eu pisava as luzes, as luzes, deixei o universo dentro de mim. Meu coração batia de graça fora do lugar. Corria o mundo pra te ouvir cantar. E o tempo me deixou pra trás. Desgraça, sem ideia de onde ir, você fazia o quê? Pisava nos astros desastrados, mexia o universo dentro de mim. Você não, tu. Meu coração batia de graça fora do lugar. Corria o mundo pra te ouvir cantar. O tempo me deixou pra trás. Se desengana. E tudo que eu não, eu tenho agora. Quando eu me distraio, eu digo que te amo. Te amo, te amo, te amo, te amo. E quando eu me distraio, eu digo que te amo. Te amo, te amo, te amo. Quando eu me distraio, eu digo I love you, baby. I love you, baby. E quando eu me distraio, eu digo que te amo. Inspirado numa situação dessas que a gente tem vivido nos últimos tempos nesse país. E eu acho que é um bom momento para, de novo, agradecer a vocês pela presença deles, por esse espaço de acolhimento, porque tá foda. E a gente precisa se encontrar mais, falar mais com as pessoas que a gente gosta e que pensam convergentemente. Não precisa pensar igual, né? Mas também não precisa ser isso aí. E é uma música que eu gosto muito, cada vez mais eu gosto de tocar.
essa música. E vamos lá, não vou falar mais não. Alô?
Não temos medo de nada. Você sabe. Qual o seu plano de fuga? Não temos medo de
trabalhadores, profissionais e amadores. Trabalhadoras, trabalhadores, profissionais e amadores. Carências, fictícias, porrada por nada. Não para aí no paraíso, para lá na lama. Não para aí no paraíso, para lá na lama.
embora o mundo com a cólera que é. Ele abre o bico como ave de rapina e devora o mundo com a cólera que é. Ele é guarda de bela entrada, é o branco jogo de aiola. Ele é guarda de bela entrada,
Ai, ai, tô tão feliz com vocês aqui. Pô, pena que tá acabando. Acabou. É, queria mais uma vez agradecer, realmente, sou muito, tenho muita gratidão por cada um de vocês estarem aqui hoje. É, porque nesses tempos complicados, realmente faz diferença. A gente vê os amigos, essa plateia, eu sei que tá... Eu tava um pouco tenso, tá cheio de gente importante, músicos bons aí. E, porque tem os outros dias que vem, né, uma turma, assim. Mas hoje tá... Vocês são... Como é que faz? Eu não sei fazer. Ele fala isso pra todos, viu? Mas... Mentira! Tá gravado. Tá gravado aí, ó. Vocês podem revisitar o tape da... do... Não, ó, pode requisitar o tape. Pega só o final, viu, Arthur? E toca pra eles o final, o agradecimento. Nunca foi assim, emocionado. Então, eu quero aproveitar realmente pra agradecer Arthur no som, o Will. Agradecer o convite do Alexandre Matias, que faz a curadoria desse projeto maravilhoso, que é deixar você experimentar, viajar, fazer coisas que não dá pra fazer em outros espetáculos. A Kelly e a Laís, do Centro da Terra. Realmente, divulguem esse espaço, falem desse espaço, falem o quanto a música agradece. Vocês não têm noção. Aqui todo mundo quase já tocou aqui nesse palco em alguma situação parecida, né? Ah, André é o primeiro aqui, velho. Mas o resto todo mundo aqui. O Thomas fez uma temporada maravilhosa aqui. Cada dia um sonho diferente. Foi lindo. E, bom, de novo agradecer os músicos, agradecer a vocês. E vamos fechar assim com uma alegria, um samba de roda inspirado lá na Bahia, inspirado numa amiga minha que, numa festa, me falou assim: eu nunca te vejo, quando eu te vejo, cara, dá um beijo. Ah, prato e faca. Thank you.
tenho que dar um beijo. Tenho que dar um beijo. Tenho que dar um beijo. Tanto tempo longe, quando te vejo, tenho que dar um beijo. Tenho que dar um beijo. Tenho que dar um beijo. Tanto tempo longe, quando te vejo, tenho que dar um beijo. Tenho que dar um beijo. Ao coro! La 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 la
Senão a gente ficava aqui até amanhã, né?